nós de Pantera Especial. No programa de hoje eu vou falar sobre três revistas da Marvel que eu não tenho as revistas em mãos, porque eu até ia comprar, mas os preços um pouco abusivos, e eu acabei lendo para fazer outros, o programa lá no Aracnofã. Assistam os podcasts do Aracnofã, né? Ouçam os podcasts do Aracnofã. Então eu acabei lendo e resolvi juntar tudo para falar sobre essa saga que é a Foragidos, que junta Campeões, Miss Marvel e o Miles Morales. Era para ter mais gente, mas foi meio que cancelado. Então vamos logo para a saga e eu vou explicar esse panorama pré-saga. O que a gente tem? Nos anos de 2020, os anos da pandemia, não que a gente tenha saído da pandemia, mas, bem, tudo começou em 2019, na verdade. Mas nos anos de 2020 várias revistas foram canceladas, vários títulos foram abandonados e alguns foram apenas sugeridos, mas nunca foram trabalhados. Dentro da Marvel, assim como na DC a gente vem acompanhando também nesse último ano, as editoras elas estão pensando em arcos ou sagas menores contidas em alguns núcleos de personagem. E em 2020, uma dessas sagas seria o Foragidos, focando principalmente as crianças do universo Marvel, né, os supergrupos infantis ou adolescentes menores de idade. Então, nesse esquema, quem encabeça tudo seriam os campeões, que estavam com o título cancelado. Ele retorna com o roteiro da Eve Ewing, que não tem nada a ver com Al Ewing, embora tenha o mesmo sobrenome bizarro, ou pelo menos bem estranho. E junto com ela a gente tem Miss Marvel, Miles Morales e outros dois títulos que iam participar, iam iniciar esse novo momento, que seria o Quarteto Futuro. Aqui chamou o Quarteto Futuro, mas chama Power Pack. Não faz sentido o nome em inglês com o nome em português, mas enfim, conhecemos como Quarteto Futuro. Eles iam ter um novo título mensal. Foram publicadas 5 edições. E os Novos Guerreiros, eles iam ter também um novo título mensal. Dentro da saga Foragidos foram planejados, acredito que até escritos, 5 edições. Porém, essas edições nunca foram publicadas. E talvez por elas não terem sido publicadas e a própria Marvel ter desistido dessa saga Foragidos antes mesmo dela ser publicada ou durante a publicação, bem, o que a gente tem são vários buracos. É uma saga feita de várias crateras dentro da história. Por isso, talvez, vale a pena dar mais uma chance para os campeões da Eve Ewing, porque essas 5 primeiras edições elas são bem capengas. Bem, vou falar sobre esses 3 títulos, pelo menos dar um sobrevoo sobre esses 3 títulos, e basicamente a gente tem 2 roteiristas, a Eve Ewing fazendo a primeira edição de Foragidos e as 5 edições de Campeões, todas elas estão publicadas no encadernado da Panini, que vai ser lançado em outubro. E do outro lado a gente tem o Saladin Ahmed fazendo as edições do Miles Morales, que também dentro de um encadernado agora para setembro, e o encadernado da Miss Marvel, que é o último encadernado também, acho que é de setembro. O Ahmed está fazendo os roteiros desses 2 títulos. E para quem acompanha o canal, acompanha também lá o Aracnofã, sabe como eu estou odiando a fase do Saladin Ahmed à frente do Miles Morales. Eu gosto bastante do personagem, mas o Saladin não está correspondendo, ele está tornando as coisas bem bobas para mim. Eu não estou gostando definitivamente dessa fase. Porém, ele na Miss Marvel, gostei. Eu li só essas edições, a edição número 14, a edição número 17. E, bem, essas poucas edições, foram 4, né? 14, 15, 16, 17. Essas poucas edições, elas me agradaram. E pra mim parecem 2 roteiristas completamente diferentes. Mas vamos lá. A gente começa justamente com a minissérie Foragidos. Ou a edição especial Foragidos. Ela tá tanto no encadernado dos campeões quanto no encadernado da Miss Marvel. E ela vai apresentar, ela vai começar com um quadro para cada herói falando sobre, se defendendo sobre alguma acusação que a gente não sabe o que acontece. É um requintado muito sem vergonha da saga Guerra Civil.
esse arco dos foragidos. Bem, isso ocorre nas primeiras páginas, inclusive tem alguns heróis como a Capitã Marvel, o Capitão América, que eles vão aparecer defendendo até os adolescentes. E o grande lance é que existe um senador que quer criar uma lei que vai proibir que qualquer vigilante adolescente seja vigilante. Ele tem que ser treinado, ele não está preparado. E bem, durante essas primeiras páginas, o discurso do Nova jogando na real que aquele pessoal ele não tem, ele quer criar praticamente o que a gente vê na política atual, uma cortina de fumaça, que ao invés de resolver os problemas que existem, eles fecham os olhos para os problemas existentes, criando problemas que não existem. Principalmente se a gente for ver toda a trajetória dos campeões, como os campeões eles são muito mais responsáveis, tanto em questão de lutar contra vilões, quanto socialmente responsáveis, do que os heróis adultos. E, enfim, é completamente um plot que mal escrito. É uma desculpa mal feita. A Ivy Ewing, nos roteiros dela, dá para perceber que ela tem um certo cuidado, teve pelo menos um certo cuidado, de ler cada um dos heróis separadamente, juntos, e pega a essência de cada personagem, a própria essência do grupo. Ela tá bem fundamentada. Porém, esse fundamento, ele se perde completamente no que seria a espinha dorsal dessa nova fase, dessa nova saga, que seria o Foragidos, que não faz menor sentido, menor sentido. Enfim, isso aí acontece, aí a gente vai para alguns dias antes para saber o porquê do motivo, né? Qual foi o motivo para ter essa lei de registro, lei de proibição de vigilantes adolescentes. Tudo acontece, uma grande sequência de ação, uma sequência de ação legal. Eu acho que os desenhistas eles souberam trabalhar bem o desenho, é o Kim Jacinto que faz a arte. E a gente acompanha dentro da escola da Kamala Khan a visita de uma influencer. E aí, no meio dessa visita dessa influencer, vem um dragão de fogo que ataca a escola, e aí os campeões lutam contra o dragão. De repente, a Vivi Visão, ela enfrenta o dragão de frente e absorve os poderes mágicos desse dragão, explode tudo, e como resultado a escola é destruída. A Kamala Khan protege essa influencer e a Kamala fica em coma. O resultado, que quer ser análogo a toda a destruição e morte que foi causada na Guerra Civil, tanto na primeira quanto na segunda, que a segunda é muito mais fraca, eles tentam trazer com essa destruição da escola de New Jersey, lá da Kamala Khan. Mas o resultado é simplesmente uma destruição patrimonial, não acontece nada. A escola é destruída, ok, mas a única pessoa que sofre um revés é a Kamala Khan, com os escombros caindo nela, que o próprio poder dela é incoerente com o tipo de dano que ela sofreu. Enfim. Depois desse início, a gente vai para a primeira edição da Kamala Khan, né, da Miss Marvel, ou a edição número 14, onde a gente vai acompanhar a Kamala em coma. Ela está em coma, lutando contra ela mesma e tentando voltar ao normal. Volta no final da edição, conversa com Miles Morales, descobre o que está acontecendo e resolve assumir a bronca que os campeões precisam existir de uma forma ou de outra. As quatro outras edições vão ser quase edições independentes, no sentido que cada vez ela enfrenta um tipo de vilão ou um tipo de situação, mas sempre está sendo perseguida por um grupo criado, é tipo uma Shield, que é uma Shield que caça crianças lideradas pelo Dum Dum Dugan. E aí a história dessas edições vai se desenvolver a partir disso. Quando a gente vai para o Miles Morales, que são as edições 17 a 22, a gente tem esse plot dos foragidos e do Dum Dum Dugan atrás dos heróis fantasiados ou dos heróis adolescentes fantasiados como protagonismo em uma ou duas edições, mas depois vira completo pano de fundo,
porque vai aparecer Capitão América, vai aparecer o Duende Verde, vai aparecer o Duende Verde Ultimate, vai aparecer aquele cara do Ultimato. Ele revela a identidade dele, depois tem uma participação especial do Gatuno e vários personagens do elenco de apoio, tudo para desenvolver o plot do próprio personagem, o plot do Miles que está sendo apresentado desde o início pelo Saladin Arremedios. Então, essa sequência, essas edições que são ligadas a Foragidos, é bem superficial em questão da saga. É justamente o que a gente tem é um desenvolvimento do Miles Morales e da sua briga com esse Ultimate, que na verdade é a versão meio-meia dele mesmo. E aí tem a relação que ele vem do universo 1610, aquela confusão de que ele veio de outro universo, mas ninguém lembra, nem ele mesmo, de repente ele lembra e não era para ser lembrado. Enfim, roteiro do Saladin, pelo menos no Miles Morales, é esse rolo total. Roteiro do Saladin na Miss Marvel faz sentido. É esquizofrênico, até eu me sinto esquizofrênico gostando desse autor, no mesmo momento, em títulos diferentes. A partir desses dois títulos, a gente volta para os Campeões, que é onde passa mesmo a saga do Foragidos. E lá a gente vai acompanhar basicamente o que o nome diz. Os Campeões, eles estão fugindo dessa lei de registro, estão fugindo desse exército que está sempre atrás deles. Não importa o esconderijo que eles se colocam, sempre chega essa shield infantil para prender eles de qualquer jeito. Com o tempo a gente descobre quem que está por trás dessa delação, né? Quem que revela onde que eles estão. Participação especial dos X-Men nas edições 4 e 5, mas é uma participação especial bem qualquer coisa. O Ciclope ele resolve oferecer abrigo na Ilha de Krakoa numa edição. Na edição seguinte, os campeões descobrem que eles não podem ir para Krakoa porque ninguém é mutante e Krakoa é fechada para não mutantes. A gente chega numa quinta edição onde basicamente tudo é resolvido, descobre que tem a Roxxon por trás, ganhando dinheiro com as escolas, né, com esses campos de concentração juvenis, infantis ou adolescentes que foram criados para treinar esses jovens heróis. E, bem, a história é basicamente essa. Eu acho que a atuação de alguns personagens, quando eles são focados, quando foca nesses personagens, a Eve, ela sabe o que está escrevendo, sabe quem são esses, quais seriam as reações de cada um deles, mas o roteiro, ele tem tanto furo, tem tanto buraco, é uma pista tão esburacada que não faz sentido. Assim, eu falando para vocês, fazendo esse grande resumão, acaba sendo ok, mas no momento que você está lendo, você percebe alguns buracos que não aconteceram. Tipo, existem alguns heróis que já foram presos, alguns heróis adolescentes do grupo dos campeões que já foram presos, que isso não foi mostrado em nenhum momento entre a edição especial lá do Foragidos e a primeira edição de Campeões. Também não foi mostrado nem na revista do Miles, nem da Miss Marvel. Talvez todos esses buracos pertencem à revista dos Novos Guerreiros. Eu não sei. Isso foi cancelado antes mesmo de chegar a ser impresso. E, bem, nesse limbo total, a gente fica com essa sensação de, falta coisa. Falta bastante coisa, a saga não funciona. Provavelmente nos próximos meses ninguém nem vai lembrar que isso existiu. E é triste, porque eu gosto dos campeões, eu acho que eles têm um papel muito interessante em até chacoalhar e chamar atenção para questões que nós, como leitores de quadrinhos super-heróis, normalmente ignoramos. E os campeões sempre tiveram esse papel social bem interessante. Essa atuação que envolve super-heróis, envolve sagas cósmicas e realidades paralelas, mas também trabalha com uma relação mais pessoal. Bem, enfim, é isso. Espero que tenham gostado do vídeo. Curtam o vídeo, assinem o canal, assinem o Chapéu da Floresta no Facebook, me sigam no Instagram, @PressoGaudio, onde eu falo sobre filmes e séries todos os dias com resenhas novas.
Tem também o Fortaleza Quântica, que é um podcast onde eu e amigos meus a gente conversa sobre quadrinhos, cinema, séries de TV, faz entrevistas com várias outras pessoas. E Spotify ou Anchor Radio ou qualquer outro agregador, vocês encontram vários programas do Fortaleza Quântica, que a gente já tem um número considerável. Programas de certa forma temporais, então dá para escutar qualquer um deles a qualquer momento. Tem o link da Amazon, qualquer compra no link da Amazon ajuda muito o canal. E eu quero saber de vocês, vocês estão lendo esse, leram esses novos campeões? Gostam desse grupo? Não gostam? Kamala Khan, né? A Miss Marvel, o próprio Miles Morales? Comentem aqui, a gente conversa os comentários. Compartilhe o vídeo, ajuda bastante compartilhando, a levar para outras pessoas e trazer essas discussões. Quase ninguém fala dessas revistas, então vamos conversar um pouco mais sobre esses outros títulos também, que acabam sendo menos comentados. A gente se vê no próximo episódio, até mais e bons quadrinhos.